Roger, go 1950, set squawk 5524, and ident. Controle Salvador, cordial Gol, Gol de 1069, cliente da Charlie, nossa escuta. Gol de 1069, controle Salvador, recebo 5/5, copia agora o controle Salvador. Afirma, copiando o controle Salvador. O 1069 da Gol solicita autorização de tráfego para o Rio de Janeiro, no Galeão, no 360, conforme o plano. Cliente, Galeão recebido, confirme para ciente da informação aqui. Afirma, cliente da Charlie. Cliente, informação Charlie correta, aguarde o número 1 para a cópia. Gol de 1069. Aguardando o cópia, é o número 1069 da Gol. Gol 1690, read the contact, descente, flight level 095, confirme descente via Açúcar 1 Alpha, arrival. Roger, sir, continue descent for 4,000 feet, after jet position, clear flyer, let's proceed, report me on final localizer. Ultimate setting at this moment, 1014. Golf Romeo Oscar, informe for control when 20 miles on coral position. To report to us 20 miles to the coral position, Golf Romeo Oscar. Confirme, comandante, confirma intenções de manter a saída convencional coral como alfa. Pode ser alterado pela saída RNAV, a saída sugerida pelo Simbri. Se for necessário, pode ser a RNAV, a aeronave em suporte. Gente, eu vou solicitar uma saída mais adequada para o seu equipamento, ok? Gente, graças. De 1069, confirme, está com cópia. Afirma, pronto, cópia. Cliente Gold 1069, pesado, autorizado o instrumento Galeão, nível de voo 360, conta no plano, decola da pista 10, pode decolar em direita no perfil de saída GDEX 1 Alpha com Diner. Código transponder 5571. Cliente, autorizado o IFR do Galeão no 360, conforme o plano, decola da 10, saída GDEX 1 Alpha com transição em Diner, transponder 5571. Apegamento correto, na posição 04, acuse quando pronto, pushback e acionamento. Cliente, reportará para posicionamento no 0-9.
Establishing final runway 10. Go 1690. Go 1690, Roger. Link now 120 degrees. Runway 10, clear to land. Clear to land, runway 10. Go 1690. Approaching minimums. Minimums. Runway vacated and go 1690. Roger, vacated by Delta Intersection, continue to taxi via Alpha Juliet 3, Epron 1, position 505. 805 to go 1690.
16690 on block 30, so fast position. Clear now, switch to Unicorn 122, decimal 8. Have a nice weekend, sir. Bye-bye.